Confira a agenda do final de semana de TAPES. Nessa sexta, na Planet Dance, tem os sucessos atuais e Mulher Não Paga até a uma hora. No sábado, os DJs residentes fazem a festa na Planet Dance. Elas pagam só R$ 5,00 e eles pagam R$ 20,00. No sindicato tem banda Melodia a partir das 11 da noite. Já o Aldeia Pub comemora um ano com pagode de Guinter Vieira e banda. E depois o DJ Luquinhas faz a festa com a galera. No domingo, o consulado do Inter de Tapes promove Domingueira com o show de Machado e Marcelo Dutche. E deve ter ainda a presença de jogadores e ex-atletas do clube, além da musa do Inter e muitos outros convidados.